Quero ir nessa. Essa é boa, essa daqui fica de cabeça pra baixo. Essa é grande, hein? Nossa, dá várias voltas. Cabelo. Acabamos de sair da montanha russa invertida. Gente, eu curti. Achei legal. O Eduardo ficou com dor de cabeça. Ela não dá mole não, tá? Gente, é o tempo todo rodando. Depois que começa, é uma... dá uma volta atrás da outra. Não dá. Não dá espaço, não. Gostei, eu curti. Eu saí assim meio desorientada, mas eu gostei de verdade. Gostei tanto que eu fui de novo no outro dia. Eduardo não gostou, porque rodou muito. E aí ele ficou com dor de cabeça, ele falou, não, não quero ir mais, não. Aí eu fui de novo, fui junto com essa moça aí. No finalzinho, toda vez que você brinca em alguma coisa, né? No final eles te dão a oportunidade de você comprar o vídeo. Porque eles sempre filmam, tira foto lá. E aí eles te dão vontade de comprar o vídeo, eu comprei pra poder mostrar aqui pra vocês. Aí fui com essa moça aí, ela também tava sozinha, o esposo dela não foi. E aí fomos juntas, foi eu, né, conversando com ela, tentando acalmar ela, só que eu mesma tava desesperada. Porque, gente, é muito, muito, muito alto, olha aí. E assim, é realmente desesperador, mas vale muito a pena e é legal, assim, é divertido, sabe, pra quem gosta de brinquedos radicais, é muito divertido, muito legal. E aí eu fui essas duas vezes, gostei demais. E agora eu quero saber de vocês. Vocês já foram nesse brinquedo? O que, que vocês acharam? E para quem não foi, vocês teriam coragem de ir? De novo, amor. Cabelo. Obrigada pelo carinho de sempre. Deixe sempre aquele like. E para quem não é inscrito, se inscreva para não perder o nosso próximo vídeo, que é o show do Hot Wheels. E até lá, gente. Tchau!